Olá, aqui é Leandro Mendes do YouTube e agora estou na Barra da Tijuca, apreciando esse pôr do sol junto com o mar, olha gente, junto com o horizonte lá no final, olha. E escuta só esse som da onda, um som relaxante e ao mesmo tempo anti-estresse. Você que está com aquela ansiedade, depressão, venha para a areia do mar, venha ouvir esse som de fundo que é muito bom e relaxante. Olha, esse som ele tira qualquer estresse e ansiedade que a gente tiver na vida. Para você que ficou até aqui no vídeo, se inscreva no meu canal, ative o sininho para ajudar no meu canal, faça aquele comentário e assista o meu próximo vídeo. E encerro aqui esse vídeo com esse lindo pôr do sol. Muito obrigado, pessoal, por assistir o meu vídeo. E até o próximo vídeo.